Isso está a prêmio? Espero que não seja pelo seu presente. Rápido, temos que ir até a frente da roda do desfile. Estão por trás disso. Ou os Kragmitas. Ou o Dr. Nefarious. Sem chance. O Nefarious ficou as chuveiras já faz tempo. Chegando. Tirar o dimensionador das mãos do Dr. Nefarious! Sim, e rápido. Seja qual for o plano dele, boa coisa não é. Podem ser úteis. Vamos detonar! Eu devia ter imaginado que Nefarious faria algo do tipo. Não fica assim, não. Vai ser que nem nos velhos tempos. Vem, parece que o Nefarious aterrissou perto da estação de trem. Tá, Dona Zircon? Melhor pegarmos uma arma. Precisa de uma arma? A Dona Zircon tem.
no seu arsenal. Mais valentões chegando! Dimensionador, Nefarious! Larga o dimensionador, Nefarious! Ah, tá. Hoje vocês vão ver o que é perder! Spoiler! Você fica exausto! Só preciso descobrir essa droga de coordenada! Digam adeus! Ah! O que você fez? Acho que temos um pequeno problema. A ponte já era. Tem que ter outro jeito de atravessar. As fendas estão reagindo ao quartzo ativador da sua luva. Tente apontar para uma delas. Com certeza vai ser. Bem perto dele. Então é melhor. Peraí, quando foi que você montou o dimensionador de novo? Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Nossa, você lembrou. Mas eu... Não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro? Sem dono, então... Arma tá matando a minha voz. Nossa, a carona chegou. Próxima parada.
Nefarious. Essas fendas estão saindo do controle. O Nefarious já tá passando dos limites. E é isso? Opa! Ei! Será que o Dr. Nefarious ressurgiu depois desse tempo todo só para tentar conquistar o universo de novo? Sim! E olha que ele tá conseguindo! Estão enfraquecendo muito. Isso é muito ruim. Certamente não é bom. Maravilha! Onde estamos? Quantos braços você tem? Fomos abordados! Saia da minha nave, criatura nojenta!